Natália Mendonça está ao vivo comigo aqui no Balanço Geral. Nós vamos trazer mais detalhes, como é que está agora a investigação, já que ele foi preso aí pelos policiais militares. Natália, muito bom dia para você. Oi, Loares, bom dia para você. Estou aqui em frente à delegacia que atende casos como esse, né, de agressão, de tentativa de feminicídio, tudo cometido contra mulheres. Delegada Gabriela Adas está aqui. Delegada, a gente estava trocando uma ideia, estava me dizendo da ficha, né, me falando da ficha criminal desse rapaz, do David. Várias passagens pela polícia, enfim, o que já se sabe sobre ele? Bom dia. Bom dia. Pois é, esse rapaz já é um rapaz bastante complicado, ele tem inúmeras passagens pela polícia, tráfico de drogas, roubos diversos, inclusive crime de violência doméstica praticado inclusive contra a própria vítima. Ele tinha um mandado de prisão por roubo em aberto e esse foi o motivo, inclusive, que ele justifica para ter simplesmente deixado abandonado a vítima no cais e ido embora, fugido do local. Com relação a essa prisão dele, como é que aconteceu? Ele tem esse direito de passar por uma audiência de custódia? Isso já foi marcado? Como é que está essa situação? Pois é, a prisão dele, depois da nossa representação pela temporária dele, foi cumprida na tarde de ontem. Até o momento não foi agendada audiência de custódia. A prisão já foi comunicada e ele já foi recolhido à triagem do CPP. Em relação à vítima, a gente sabe que ela continua no hospital. Você, que faz parte dessa investigação, que comanda essa investigação, tem alguma outra informação a respeito do estado de saúde dela, da família? Pois é, essa moça está internada na UTI do Hugo e o estado dela está, infelizmente, bem grave. Ela teve politraumatismo crânioencefálico e inúmeros traumas na face. Ele quebrou o maxilar dela, o nariz em 3 lugares, o olho foi deslocado. Então, o estado de saúde dela está bem grave, infelizmente. A menina, delegada, a filha desse casal, que tem ali 5 anos de idade, é uma criança, mas que já consegue entender alguma coisa, né? Perceber ali. Ela viu essa agressão. Como é que funciona o trabalho da polícia com essa criança? Para tentar entender o que ela viu e em algum momento isso é questionado para ela também. Como é que funciona o contato com essa criança? A criança, com considerando até a idade dela, ela é completamente poupada nesse momento, até porque há outros elementos que indicam de forma clara a autoria. Infelizmente, essa criança esteve presente, ela viu o pai agredir a mãe da forma como agrediu, né, de forma extremamente violenta. E agora, sim, a oitiva dela, que seria acompanhada de conselho tutelar e outros órgãos, por hora não será necessária, face os outros elementos que indicam a autoria. Para a polícia agora, para a Polícia Civil, quais são os próximos passos? Ou termina aqui essa história, uma vez que ele já está preso, a audiência de custódia, pelo que parece, ainda não foi marcado, talvez nem seja, enfim, quais são os próximos passos? As investigações vão continuar até para apurar eventual a ajuda de outras pessoas, porque esse rapaz se manteve ocultado até ontem, o carro, o veículo foi localizado no setor fim social pelas equipes policiais no domingo, foi apreendido, então há um indício de participação, de ocultação desse rapaz por outras pessoas, isso será devidamente apurado. Delegado, você deve estar acostumada, infelizmente, é até ruim falar isso, mas com casos assim, né? Todos os dias chegam casos semelhantes, às vezes graves, no sentido da vítima acabar morrendo. A expectativa é que essa mulher se recupere, mas depois de recuperada, e ainda que esse homem fique preso, bate um medo, né? De saber que às vezes tem que compartilhar a guarda, que essa criança tem o direito de ver o pai, independente do que aconteceu, ou que ele queira ver essa criança, enfim. Essas mulheres ficam com esse medo pro resto da vida. Com certeza, e esse é o tipo de rapaz que ele tem que mesmo ser mantido fora do convívio social, porque já mostrou que dentro da sociedade ele não há meios de ressocialização. Então que a justiça permaneça como está e que ele permaneça preso. Obrigada, viu, delegado. E o que prova isso que a delegada está dizendo, Loares, é essa ficha criminal dele, né? Várias passagens pela polícia, mandado em aberto, agrediu a ex-companheira que deu a ele uma filha na frente dessa criança, né? Extremamente violento, tem sim que permanecer preso. Além da mulher que está em estado grave, essa criança certamente está traumatizada diante dessa violência. Eu continuo fazendo aquela pergunta, né? O que está por trás de tanta violência contra a mulher? Não tem um dia que a gente não abre o programa ou que a gente não mostra que vários casos de violência contra a mulher. Agora, esse está preso, a gente espera que até como já tem prisão decretada por outros crimes, ele seja mantido na cadeia nessa audiência de custódia que deve acontecer ainda hoje. Obrigado, viu, Natália? Obrigado pela informação. Parabéns aí à polícia.